eu acho muito importante, né, quando a gente fala em processo, é acabar com alguns mitos. Então, toda vez que a gente vai falar, ah, é importante ter processo, a pessoa já lembra de ISO, de burocracia, e aqui, quando a gente fala em processo, não é nada disso. São coisas simples, é o explicar como você faz, para que você consiga desenvolver outras pessoas, para que outras pessoas consigam fazer o teu trabalho tão bem quanto você faz. Então, eu acho que a organização e o mapeamento desses processos é importante para qualquer empresa que queira crescer, né? Qualquer pessoa, empresário que queira ter mais de uma pessoa, é importante ter um processo bem mapeado. Senão, a gente não consegue garantir a qualidade do nosso serviço. O nosso serviço ele é muito pessoal, é sempre muito desafiador, né? E como compartilhar isso? Como garantir que a gente vai entregar a mesma coisa? Escrevendo, começando com algo muito simples, né? Não precisa ser nada complicado. Como é que eu faço hoje? Explica, deixa aquilo escrito, porque na hora de treinar uma outra pessoa já está melhor.